Olá, queridos irmãos, aqui quem fala é o presbítero André Sanches e tem mais estudo para a gente crescer. Seja bem-vindo de volta aqui ao canal Dúvida na Tela. Uma das minhas maiores frustrações é que eu não consigo sentir a presença de Deus em minha vida. Apesar de eu clamar, de buscar, não tenho sentido Deus. Algumas pessoas me dizem que sentem várias coisas, que choram, que se arrepiam, que até caem no chão com a grandeza da presença de Deus. Mas eu não sinto nada. Isso me deixa muito triste. Será que eu estou buscando de forma errada? Muito obrigado, querida irmã, por dividir com a gente essa dúvida muito interessante e importante. Convido os irmãos, vamos até a minha lousa de explicações, que nós vamos entender mais sobre essa questão de sentir e não sentir. E claro, se você gostar do vídeo, deixe o seu like e abençoe esse trabalho abençoado. Vamos lá então? Então vamos lá, texto na tela, vamos começar com Isaías capítulo 6, versículo 1, que diz o seguinte: no ano da morte do rei Uzias, eu vi o Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e as abas de suas vestes enchiam o templo. Agora eu quero perguntar para você: você gostaria de ter uma experiência como essa do profeta Isaías, de ver a manifestação poderosa de Deus assentado no seu trono? Certamente que todo crente responderia sim, eu gostaria muito. Irmãos, ter experiências fortes com Deus, sentir a sua presença na nossa vida, ver manifestações de seu poder, todas essas coisas que são citadas na Bíblia são bênção para nós. Porém, muitas pessoas, muitos crentes, eles não conseguem ter essas experiências. Eu arrisco-me aqui a dizer que a maioria dos crentes não tem esse tipo de experiência com Deus. E isso tem feito muitos questionarem até mesmo a sua fé, acharem que são crentes que estão com defeito. E aqui nós temos uma brecha grande para aproveitadores. Apesar de não haver nenhum problema de querer sentir a presença viva de Deus na nossa vida, isso precisa ser compreendido à luz do que a palavra de Deus diz sobre isso. O que nós temos hoje é um monte de achismos. Eu quero apresentar para você hoje o que a Bíblia ensina sobre sentir a presença de Deus. Que lugar que isso tem na nossa vida, qual o valor, o peso que nós podemos dar a isso, para que a gente tenha pensamentos e sentimentos equilibrados, ok? Então fique comigo até o final, que vai ser um estudo importantíssimo para você. Bom, primeira parte do nosso estudo, vamos falar um pouquinho a respeito de sentimentos e de fé, mas antes eu peço a você que se inscreva no canal, embaixo desse vídeo tem botão inscrever-se, faça parte da nossa comunidade. Lembrando aos irmãos que também estão com vagas abertas os nossos cursos, ok? Principalmente quero focar hoje no curso Conheça a Sua Bíblia de Capa a Capa, onde você vai ter aulas diretamente comigo em videoaulas, ok? Aí do seu computador, tablet ou celular, mais informações, link no primeiro comentário fixado. Bom, vamos lá. Em primeiro lugar, é importante observar que Deus nos fez com sentimentos e que os sentimentos são importantes para nós. Então, primeira coisa que a gente precisa entender é que Deus não despreza totalmente os nossos sentimentos. Porém, Deus também deixa claro que por causa do nosso pecado, os nossos sentimentos, eles podem nos enganar. Eles são sentimentos enganosos. Tem isso na Bíblia, presbítero? Tem aquele texto famoso do profeta Jeremias, capítulo 17, versículo 9, que diz: enganoso é o coração. Coração era a forma como os judeus, né, o pessoal lá da antiguidade, chamava o nosso interior. Ali estão todos os sentimentos. Enganoso, diz o texto, mais do que todas as coisas. E desesperadamente, olha só, corrupto. Quem o conhecerá? Veja, se o nosso interior, com todos os seus sentimentos, pode nos enganar, podem nos desviar da realidade, isso levanta então para cada um de nós um grande alerta. Cuidado com aquilo que é baseado em sentimentos. Isso nos leva a pensar que devemos ter muito cuidado quando nós baseamos coisas importantes da nossa vida em nossos sentimentos, pois podemos nos enganar facilmente. Por exemplo, pessoas que baseiam a sua fé no que estão sentindo. Isso é um grande erro, grandíssimo erro, que eu vou mostrar para você na sequência. Por exemplo, o fato de uma pessoa arrepiar, chorar,
cair no chão, de forma alguma, pode ser um parâmetro, ok? Isso não é um modelo para dizer que uma pessoa tem uma vida fervorosa com Deus. Esses fatores sozinhos, isolados, não apontam que uma pessoa está sentindo Deus em sua vida de fato e de verdade. Não é assim que se avalia a vida espiritual de um crente verdadeiro. Presbítero, isso é a sua opinião? Não. Isso não é a minha opinião. É o que a Bíblia afirma e que nós iremos entender agora na sequência. Então quer dizer que se alguém sentiu algo diferente, significa que essa pessoa tem uma vida com Deus? Evidentemente que não. A Bíblia em nenhum lugar nos diz que sentir coisas é o sinal de que Deus está conosco e aquele que não sente nada, Deus não está com ele. Veja, o sentir, ele pode existir. Como nós já vimos, nós somos seres que foram criados com sentimentos. Mas não é o sentir quem determina quão perto de Deus nós estamos. É isso que a Bíblia ensina. A Bíblia determina que aquele que faz a vontade de Deus, esse é o que está perto, junto, totalmente dentro da presença viva do Senhor. Observe o texto que diz, Mateus 7:21, diz o seguinte: nem todo o que me diz, Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. Mas, preste atenção, quem? Aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Presbítero, eu busco ser santo na minha vida, mas eu nunca tive uma experiência forte assim de sentir Deus. Eu sou de Deus? Você é de Deus. Você faz a vontade do Pai? Você está na presença do Pai. Você está no reino do Senhor. Alguém que não sente nada, mas teme a Deus e anda nos seus caminhos, ama o Senhor de todo o coração, esse tem a presença de Deus em sua vida. Mas veja, alguém que sente de tudo. Olha, eu sinto, eu tenho tantas experiências. Mas se você olha para a vida, não tem temor, não é santo, esse sente coisas enganosas que não vêm do Senhor. Ele está enganando a si mesmo, achando que está na presença do Senhor, mas não está. Com isso entendemos que quando fazemos a vontade de Deus, praticamos a sua palavra, quando nós buscamos o Senhor de todo o nosso coração, ainda que não sintamos coisas extraordinárias, certamente estamos diante da presença viva de Deus em nós, em nossa vida. Vamos ver um exemplo bíblico agora? Tomé era um desses que desejava e achava que precisava sentir. Ele diz algo audacioso aos seus companheiros. Observe, João 20:25. Disseram-lhe então os outros discípulos: vimos o Senhor. Aqui Jesus tinha ressuscitado, ok? E tinha feito já algumas aparições, porém Tomé não estava quando isso aconteceu. Olha o que Tomé responde: se eu não vir nas suas mãos o sinal dos cravos e ali não puser o dedo e a mão no seu lado, de modo algum acreditarei. Eu não vou acreditar em vocês. Observe que Tomé queria sentir, ele queria ter uma experiência, ele queria ver, ele queria que os seus sentidos fossem inundados por algo mais palpável, senão ele não acreditaria. Jesus corrigiu o seu pensamento, porque Jesus até atende Tomé e aparece ali. Mas veja em João 20:29 o que Jesus disse: por que me viste e creste? Olha só, Jesus está questionando, você precisa ver para crer, Tomé. Bem-aventurados, felizes os que não viram e creram. E por que isso? Porque a fé é a certeza de coisas que a gente não precisa ver. Hebreus 11, versículo 1. Então Jesus está dizendo aqui que a gente não precisa sentir nada para que a gente tenha uma fé verdadeira. Mas agora eu quero apresentar um problema que está acontecendo na minha visão em muitas igrejas: provocação excessiva dos sentimentos. Preste bem atenção nisso para que você não caia nessa armadilha. Tem sido muito comum em algumas igrejas um buscar exagerado de sentir a presença de Deus através dos sentidos, de manifestações que eu chamo até mesmo de estranhas, porque não são bíblicas. Por exemplo, pessoas caindo. Ah, se a pessoa caiu para o chão, é porque ela teve uma experiência com Deus.
Não é isso que a Bíblia diz. Pessoas rindo sem parar, pessoas pulando loucamente e fazendo uma série de coisas estranhas, sentindo uma série de coisas que para essas pessoas evidenciam a presença de Deus. Mas não tem nada disso na Bíblia. A evidência da presença de Deus, observe que Jesus disse para Tomé, observe os textos que falam sobre obediência. É bem claro que essas coisas não têm nenhuma ligação com Deus ou com ter Deus em sua vida. Que coisas? Ficar caindo, ficar rindo, ficar loucamente ali desorientado, isso não tem nada a ver com o que diz a palavra. Aliás, muitas dessas coisas, infelizmente, é muito teatro e manipulações. Sim, é possível manipular pessoas, principalmente em grupos grandes, ok? Através ali de algumas técnicas importantes de músicas, técnicas de manipulação que existem, principalmente diante de líderes muito carismáticos e que são aí amplamente aceitáveis e que são muito reconhecidos pelas pessoas. Vida com Deus, pelo contrário, ou ao contrário de tudo isso, está ligado ao exercício da fé, da obediência e de ter na vida o fruto do Espírito, conforme está em Gálatas 5, 22 e 23. É essa busca e essa prática que faz uma pessoa estar perto de Deus, e não práticas estranhas como essas que mencionei. Se Deus te permitir sentir coisas boas que vêm realmente dele e ver grandes sinais, ótimo, isso é bônus. Mas se Deus não permitir nada disso na sua vida, que a sua fé continue. Você não está ou não precisa ter uma fé baseada em sinais e sentimentos. Observe o que Jesus disse em Mateus 7:24. Todo aquele, pois, que ouve estas minhas palavras e as pratica, será comparado a um homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. Quem que é o homem prudente? Ouve e pratica. Não é aquele que ouve e fica sentindo de todo tipo de coisa, ou que busca apenas sentir, ou que está caindo, ou rindo sem parar, ou que tem que ficar arrepiado todo culto, que se não ficou arrepiado, não teve a presença de Deus. Não é assim. Aquele que ouve e pratica. Você foi à igreja, ouviu a palavra e no próximo dia você já começou a praticar, mudar coisa na sua vida? Você é uma pessoa prudente, cheia da presença de Deus no seu coração. É isso que a Bíblia nos ensina. Quer ampliar o seu conhecimento? Quero lembrar os irmãos, estão abertas as vagas, ok? Faça um investimento na sua vida espiritual. Todos os detalhes do nosso curso, do nosso material, estão aqui no primeiro link, primeiro comentário fixado. Tem curso ali para conhecer a Bíblia inteira de capa a capa. Quer fazer um estudo detalhado de Apocalipse? Tem ali também. Espero por você. E quero deixar mais um estudo para o seu crescimento. Os sinais que provam que você está atrapalhando a obra de Deus. Exatamente, irmãos. A gente pode atrapalhar a obra do Senhor, mesmo sendo crente. Eu vou te mostrar aqui os sinais que mostram isso. Vou ficando por aqui. Até o próximo. Fica com Jesus.